Apesar de ser uma terça-feira, o público não decepcionou no segundo dia do Arraiá. Nem o frio espantou os visitantes. As principais autoridades do estado também vieram para a festa. Esta é uma festa importante do calendário de festividades do estado de Goiás. Ela tem por objeto, naturalmente, buscar trazer alegria para a cidade de Itumbiara, para a região, mas também move toda uma indústria de turismo que está em volta dessa festividade. É uma das maiores festas juninas do Brasil. O prefeito Zé Antônio fez questão de reforçar mais uma vez o principal objetivo do Arraiá desse ano. O diferencial do Arraiá de Itumbiara é se destacar como o principal evento de filantropia da nossa cidade, sendo através do Arraiá o maior recurso adquirido pelas entidades filantrópicas e são investidos com muito amor em trabalho, desenvolvidos enquanto terceiro setor, parceiros da Prefeitura de Itumbiara. O show da noite era com Mato Grosso e Matias. Enquanto se preparava para entrar no palco, Mato Grosso tratou de se aquecer com o quentão. A dupla Mato Grosso e Matias é recordista em participações no Arraiá de Itumbiara. Ao todo, os dois cantores estiveram por aqui em 8 oportunidades. E a participação da dupla esse ano conta com um ingrediente especial, uma homenagem ao idealizador do Arraiá, o ex-prefeito Zé Gomes, assassinado em 2016. O carinho que ele tinha comigo, eu estou tentando retribuir. Forma de música, né? Pela nossa amizade. É a maneira de homenagear ele, porque a amizade nossa nasceu da música. E agora é com a música eu homenageio ele. A fogueira do Arraiá, que tanto lutou pra nunca se apagar. Fica tranquilo aí, cumpriu sua missão aqui. Zé do povo, essa é sua cidade. Zé de Deus, essa é nossa homenagem. É que deu saudade. Adoro, gostei muito de Mato Grosso Martins fazer essa homenagem ao Zé Gomes. Ele merece. O governador Marconi Perillo e a família de Zé Gomes foram chamados ao palco. A filha do ex-prefeito, Carolina, se emocionou. Isso é uma realização para ele como artista, cantar a música do meu pai. É uma realização como filha, dizer que eu tô com o povo do Zé Gomes, ouvindo a música. E uma salva de palmas para Deus, pro meu pai e pro povo de Itumbiara. Muito obrigada. Zé do povo, essa é a sua cidade. Zé de Deus, essa é a nossa homenagem. Mato Grosso e Matias deram sequência ao show cantando os grandes sucessos da carreira e o público foi ao delírio. O público cantou junto com a dupla a melodia Boate Azul, que foi regravada por muitos cantores e que conta a história de um homem que está sofrendo por amor e vai tentar se curar da dor na vida noturna. Saída!